Próxima estação. Next station. São Paulo Morumbi. Olá. Obrigada por não contribuir com os molas ou comércio ambulante nas estações e trens. Hello. Please do not give to beggars or purchase from informal peddlers in our stations and trains. Os elevadores são a opção para as pessoas que estão com crianças de
faz parte desses grupos, escolha as escadas. Obrigado.
Station, Oscar Freire. Paulista Pernambucanas. Transferência para a linha 2 verde do metrô. Access to subway line 2 green. Hello, please do not give to beggars or purchase from informal peddlers in our stations and trains.
next station. República. Transferência para linha 3. Transferência para a linha 3 vermelha do metrô. Access to subway line 3 red. Transferência para a linha 7 Rubi, 11 Coral e 13 Jade da CPTM e 1 Azul do metrô. Access to Subway Line 1 Blue, 7 Rubi and 11 Coral. Luz. Transferência para a linha 7 Rubi, 11 Coral e 13 Jade da CPTM e 1 Azul do metrô. Access to Subway Line 1 Blue, 7 Rubi and 11 Coral. Solicitamos que desembarquem nesta estação. Obrigada.